com vocês? Espero que sim, espero que todas vocês estejam bem. Mulheres lindas e abençoadas desse canal, eu espero que todas vocês estejam bem. Passando aqui, meninas, para desejar a todas vocês um ano de 2024 abençoado pelo nosso Senhor Jesus. Que o seu ano de 2024 seja abençoado pelo nosso Senhor Jesus, que seja um ano de bênção, um ano de prosperidade, de muita paz, de muitas alegrias, que o nosso Senhor Jesus venha fazer sempre morada dentro do seu coração, na sua casa e na sua família. Porque quando nós temos o nosso Senhor Jesus nas nossas vidas, quando nós temos o nosso Senhor Jesus dentro do nosso coração, quando nós reconhecemos o nosso Senhor Jesus como o nosso único Salvador, nós nunca mais estamos sozinhas e as bênçãos do nosso Senhor Jesus é derramada sobre as nossas vidas, porque é Ele quem nos guarda, nos protege, nos livra de todo mal. Somente o nosso Senhor Jesus, como eu sempre digo para vocês, tem poder e autoridade em suas mãos para abençoar as nossas vidas, para nos guardar, para nos dar saúde, para nos abençoar as nossas vidas e a nossa família. Tá bom, meninas? Eu desejo um ano de 2024, um ano novo, abençoado pelo nosso Senhor Jesus na vida de cada uma de vocês. Também eu desejo, meninas, se por um acaso você ainda não teve um encontro com o nosso Senhor Jesus, eu desejo que 2024 você possa ter um encontro com o nosso Senhor Jesus. Você possa entender, compreender e aceitar o nosso Senhor Jesus como seu único Salvador, reconhecendo que foi Jesus quem morreu na cruz por amor a você. Ele é o seu melhor amigo. E quando nós temos Jesus em nossas vidas, nós temos tudo. Nós temos tudo. Porque o nosso Senhor Jesus, Ele pode todas as coisas. Ele tem poder para isso, para abençoar as nossas vidas. Jesus é maravilhoso. E o maior desejo do meu coração aqui nesse canal é que todas vocês sejam alcançadas pelo nosso Senhor Jesus. Que vocês possam reconhecer Ele como seu único Salvador, aceitando o nosso Senhor Jesus. Porque só Ele, somente o nosso Senhor Jesus tem palavra de salvação. Somente Ele tem poder para nos dar salvação e vida eterna, que é o bem mais precioso que nós temos em nossas vidas, lutar para que nós venhamos alcançar a nossa salvação. Tá bom, meninas? É o que eu desejo para todas vocês, porque quando nós aceitamos Jesus, quando nós temos Jesus em nossas vidas, nós não temos mais medo, nós temos fé. E não importa qual seja a luta, qual seja a dificuldade, a enfermidade, seja o que for, o nosso Senhor Jesus, Ele tem a última palavra. O nosso Senhor Jesus, Ele tem poder e autoridade para abençoar as nossas vidas. Ninguém pode impedir o agir do nosso Senhor Jesus. Por isso que Ele é maravilhoso e Ele tem esse poder e só Ele pode nos abençoar. Por isso que nós devemos aceitar o nosso Senhor Jesus como nosso Salvador. É maravilhoso, meninas. A partir do dia que eu aceitei Jesus como meu Salvador, nunca mais eu estive sozinha. E eu tenho a certeza que Ele está comigo todos os dias, me ajudando em qualquer situação. O nosso Senhor Jesus está comigo e está com você também. Então, meu desejo para 2024 é que todas vocês que ainda não aceitaram Jesus como seu Salvador, possa aceitar o nosso Senhor Jesus como seu único Salvador e deixar Ele fazer morada no seu coração, porque nunca mais você estará sozinha. Você terá o melhor amigo, um amigo com poder. Não é qualquer amigo, é um amigo verdadeiro, fiel, com poder e autoridade na sua vida. Tá bom, meninas? Eu quero agradecer a todas vocês que passaram todo esse ano aqui juntinho comigo, deixando os comentários, deixando o like para me ajudar. Vocês são mulheres abençoadas que têm abençoado a minha vida. Eu tive um ano de 2023 abençoado. Através de mulheres abençoadas como vocês, eu fui abençoada durante todo esse ano de 2023 e tenho certeza que esse ano novo também eu serei muito abençoada, porque continuará chegando aqui nesse canal mulheres abençoadas pelo nosso Senhor Jesus. Como eu sempre digo para vocês, eu oro por todas vocês.
para que vocês continuem sendo mulheres abençoadas que abençoam outras mulheres. A nossa boca tem que ser boca para abençoar, né? Os nossos lábios foram ungidos para ser bênção, né? Para falar bênção, para profetizar bênção sobre a vida de outras mulheres. Tá bom, meninas? Então, eu agradeço a Deus pela vida de todas vocês. Recebo o meu abraço com muito carinho. Muito obrigada a todos vocês. Eu não vou falar o nome porque eu posso esquecer. Com certeza são muitas e eu irei esquecer, mas recebo o meu carinho. Todas as Maria, Edneia, todas vocês que passam por aqui. Eu leio todos os comentários. Não consigo responder porque eu trabalho fora, vocês sabem. Não consigo responder todas, mas eu leio todos. Deixo lá o coraçãozinho e eu recebo os comentários de vocês com muito carinho. Tá bom, meninas? Então receba o meu abraço e um feliz 2024 para todas vocês. Abençoado. Abençoado pelo nosso Senhor Jesus. É maravilhoso ter o nosso Senhor Jesus em nossas vidas, tá bom, meninas? Agarre durante todo esse ano de 2024, agarre o nosso Senhor Jesus, chama Ele para ficar bem pertinho de você, todos os dias de 2024. A presença do Espírito Santo de Deus em nossas vidas é que nos ajuda, quem nos dá força para prosseguir, na certeza que todos nós seremos vitoriosas em nome de Jesus. Tá bom, meninas? Eu profetizo um ano de 2024, em nome de Jesus, abençoado para todos vocês. Seja qual for a situação, qual for a adversidade, a dificuldade que vier, crame o sangue de Jesus, crame o nome de Jesus, porque Ele tem poder em suas mãos para abençoar a minha e a vida de todos vocês. Tá bom, meninas? E hoje, meninas, nós temos também vídeo de comprinhas. Eu aproveitei, meninas, que eu fiz algumas comprinhas, são poucas, meninas, porque esse mês eu já comprei demais, meninas. Eu acho que eu já compartilhei com vocês dois vídeos de comprinhas, né? Também porque final de ano, meninas, geralmente a gente compra um pouquinho mais, né? Não é verdade? Final de ano a gente já fica querendo algumas peças, já compra o look de Natal, o look de Ano Novo, aí já aproveita, compra mais algumas peças que a gente já estava querendo, né? Então já comprei algumas peças bastante, né, meninas? Eu sou grata a Deus por ter conseguido fazer aí as minhas comprinhas, né? Trabalhei bastante esse mês de dezembro e eu agradeço a Deus porque eu consegui comprar peças que realmente eu estava querendo comprar. E hoje eu vou compartilhar com vocês algumas comprinhas, mas são uma de vocês deixou para mim nos comentários quando eu compartilhei, meninas, os looks da semana e eu compartilhei o look de Natal. Uma de vocês falou, Rô, coloca um saltinho. Meninas, aí eu fiquei pensando, peraí, vou comprar um saltinho para me colocar com o meu vestido do ano novo, que vocês já conhecem, que inclusive é esse aqui, meninas, ó. Eu compartilhei com vocês o vermelho, que foi o meu look de Natal, e eu comprei do mesmo modelo da loja da Renner esse vestido, que vai ser o meu look, que foi, né, porque hoje já foi, né, o meu look de ano novo. Então eu comprei um tamanquinho na loja da Renner. Deixa eu ver o que mais que eu comprei na loja da Renner. Eu acho que na loja da Renner eu comprei duas peças. Comprei na C&A, comprei nos saldos da C&A. Comprei na Riachuelo, eu comprei somente uma peça. Vou mostrar pra vocês. Então vamos lá para as minhas comprinhas. Vamos lá, meninas? Então essas meninas foram as minhas comprinhas. Inclusive tem um presente aqui também que eu ganhei. Um presente de uma pessoa muito querida. Também vou compartilhar com vocês. Tá bom, meninas? E vou compartilhar agora as minhas comprinhas que eu comprei. Hoje, meninas, eu estou gravando esse vídeo pra vocês. Hoje é sábado. Agora é exatamente 10h20 da noite. Hoje é sábado. Eu já trabalhei. Eu já fui no shopping. Já fiz as minhas comprinhas. Também eu fiz mais do que hoje, já compartilhei um vídeo com vocês, tomei banho, fiz hidratação no meu cabelo. Aí falei, agora vou lá gravar o vídeo de comprinhas e vou aproveitar e desejar aí para as meninas um feliz 2024, tá bom, meninas? Eu desejo de todo o coração que todas vocês sejam abençoadas, em nome de Jesus, tá bom? E agora eu vou compartilhar com vocês. Meninas, deixa eu falar com vocês. Eu fiz um tour para vocês na C&A é liquidação. Na liquidação da loja da C&A e tinha o que lá, meninas? Saia branca com fenda nas laterais. Meninas, eu não queria comprar nenhuma saia mais com fenda na frente, porque eu acho que eu tenho umas cinco saias com fenda na frente. Então eu falei, não vou comprar mais nenhuma.
mas fazendo um tour para vocês, tinha saia branca com fenda nas laterais, que eu gosto demais. Por quanto, meninas? R$69,90. Então eu falei, tenho que comprar essa saia e vou compartilhar agora com vocês, que é essa daqui da loja da C&A. Meninas, tem muita peça na liquidação da loja da C&A que vale super a pena. Então, na loja da C&A, eu comprei essa saia branca. Eu não tenho nenhuma saia branca, meninas. Não gosto muito, tá? Mas por R$69,90, né, meninas? Aí quando eu vi que ela tinha fenda nas laterais, tinha dela também com fenda na frente. Mas aí quando eu vi que tinha fenda nas laterais, eu falei, não, tenho que levar essa saia. E aí eu comprei essa branca, meninas. Olha, vou mostrar aqui o valor pra vocês, ó. Bem de pertinho pra vocês verem. R$69,99 foi o valor dessa saia branca, tá? Ela tem aqui, ó, fenda nas laterais, ó, tá vendo? Tem fenda nas laterais do lado e do outro. E eu gosto dessa saia da loja da C&A, meninas. Eu tenho dela desse mesmo modelo, eu tenho ela no jeans, tá? Veste muito bem essa saia com fenda nas laterais. Da fenda na frente também, veste muito bem também. A saia que tem a fenda na parte da frente também veste muito bem. E aí eu comprei essa branca, meninas. A parte da bainha dela é cortada lace. E eu gosto, porque se por um acaso ela ficar muito comprida, arrastando no chão, que eu não gosto, aí dá pra você cortar mais um pedacinho e ficar no comprimento que você gosta. E não precisa fazer a bainha, porque ela já é cortada lace. Tá bom, meninas? Então eu comprei essa saia branca de sarja. Ela tem bolso na parte da frente, ó, de um lado e do outro. Zíper. E tem bolso também na parte de trás. Então eu comprei essa saia. Gostei bastante, meninas. Por R$69,99, meninas, essa saia. Eu peguei o tamanho 40, ó. O 40 vestiu certinho em mim, tá? Ó. Peguei o tamanho 40 e... R$69,99, tá? Então vale super a pena. Ainda tem dela na C&A. Eu gravei o tour para vocês na C&A da Tijuca, que fica de frente à Praça Sans Pena aqui no Rio de Janeiro. Mas eu acredito, meninas, que tem em todas as C&A, tá bom? Porque essa saia é novidade, né? Que veio para as festas de fim de ano e todas as lojas, a maioria das lojas tem. Então elas estão por R$69,99. E se por acaso, amiga, você não assistiu o tour da liquidação da loja da C&A, depois você vai lá assistir, porque tem muitas peças, vestido, calça, que vale super a pena dar uma olhadinha. Aí você compra pelo site, pelo aplicativo, ou vai em uma das lojas da C&A e aproveita e faz as suas comprinhas. Agora em janeiro vai ter muitas peças na liquidação e eu vou compartilhar tudo com vocês, tá bom? Então, essa saia eu comprei por R$69,99, tamanho 40, com fenda nas laterais. Essa foi a primeira comprinha que eu fiz na loja da C&A. Foi no dia que eu fiz o tour para vocês da liquidação. Eu aproveitei e comprei ela por R$69,99. Quando eu vi, menina, já fiquei segurando, porque eu falei, não. Fenda nas laterais eu tenho que levar para casa, porque eu já tenho uma jeans e eu sei que ela veste muito bem e eu gosto muito da minha. Então, essa foi a minha primeira comprinha na loja da C&A. E continuando, meninas, na loja da C&A, comprei exatamente hoje, tá? Essas comprinhas aqui foram todas feitas hoje, só essa saia que eu comprei no dia que eu fiz o tour pra vocês, que eu acho que foi quarta-feira. Hoje é sábado, 10h20 da noite, quase 10h30 já, e eu estou aqui gravando esse vídeo pra compartilhar na segunda-feira com vocês, né? Desejando aí um feliz ano novo para vocês. Então hoje, sábado, eu fui no shopping comprar algumas peças. Fui mais, meninas, para comprar a sandália que eu ia colocar com o meu vestido amanhã, né? Pra mim é amanhã, tá, meninas? Mas já passou pra vocês, tá? Então eu queria comprar sandália, né? Um saltinho. E aí eu aproveitei e comprei algumas peças. E essa daqui da loja da C&A, que eu comprei hoje, eu comprei, meninas, um maiô. Eu comprei esse maiô porque eu vou tomar banho de piscina na casa do meu filho. Eu já falei pra vocês, eu acho que eu já até gravei pra vocês. Lá, meu filho mora no sítio, meu filho e minha nora, lá tem piscina. Então, geralmente, quando eu vou pra lá, eu tomo banho de piscina, né? Com a minha família lá. E aí, eu comprei, eu tinha visto esse maiô na loja da C&A, sabe? E eu gostei, meninas, porque o decote dele é quadrado, não fica muito decotado, sabe? É quadrado.
Ele tem a alça assim bem larguinha, não tem ferrinho, porque esses ferrinhos quando vem, me dá alergia, me dá um monte de bolinha. Então eu gosto assim. Aí quando eu vi ele, eu falei, poxa, esse aqui é bem interessante, eu acho que eu vou gostar. E nesse rosa, né meninas, eu acho que eu fico legal de rosa. E aí eu gostei desse maiô. Ele tem o bojo, que eu também gosto de maiô com bojo já, tá? Eu gosto. Ele é assim na parte da frente, ó, ele é assim. Na parte das costas, ele é assim. Ele fica como se fosse uma camisetinha, né? Ele fica assim. E ele tá no valor bom, meninas, porque maiô, meninas, peças de moda praia, como é caro. Eu acho caro as peças de moda praia, 200, 180. Não sei se é porque eu uso tão pouco, que eu acabo achando muito caro, né? Mas esse maiô aqui, ele estava por R$119,99. E aí eu achei ele um valor, né, bom, porque os outros estavam tudo R$179, R$189. Aí eu vi esse por R$119, modelinho que eu gostei. Aí eu falei, não, vou levar esse daqui, porque com certeza esse aqui eu vou usar sempre, né, bastante. Eu tenho outros maiô, deve ter uns 4 maiô ali, mas eu queria comprar um modelinho novo e eu gostei desse, porque o decote dele é assim, ó, quadrado, tá vendo? Então ele vai ficar assim, ó, vai ficar bem legal, né? Eu coloco um shortinho pra tomar banho, né? E vai ficar ótimo. E eu gostei, meninas, tá? Gostei bastante. Desse maiô aqui na loja da C&A tem bastante, tem ele verde, tem preto também, tem verde, tá, meninas? Desse modelinho aqui. Ele é forradinho, ó, tá vendo? Ele é forrado, ó. Tem o forrinho, tem o bojo. E ele é assim, ó, na parte de trás. Eu peguei o tamanho M, tá, meninas? Deixa eu ver aqui. É, eu peguei o tamanho M desse maiô. Com certeza, eu não provei não, mas com certeza ele vai ficar ótimo, porque geralmente eu pego mesmo o tamanho M. Então, essa foi a minha primeira comprinha da loja da C&A que eu fiz hoje. E a minha segunda peça da loja da C&A, meninas, foi esse vestido aqui, olha. Eu já estava de olho nesse vestido há muito tempo, meninas. Vocês conhecem esse vestido que eu já compartilhei ele com vocês. É daquela moda básica da loja da C&A. Meninas, essa moda básica da loja da C&A tem cada roupa interessante. Uns vestidos básicos, mas que você coloca uma sandália direitinho, coloca uma papete, você fica assim muito bem arrumadinha. Tá? Eu gosto muito dessa seção. Eu estou até à procura de um vestido que eu ouvi falar. Eu vi uma menina no vídeo com esse vestido, mas eu ainda não achei na loja da C&A. Que ele é num tricôzinho mais fino, de golinha alta, sabe? Bem interessante, mas eu ainda não achei ele. E esse daqui eu queria comprar o preto com listra branca. Mas já acabou, não tem mais. E aí eu falei, não, então vou comprar esse aqui, o bege. Que ele é, decote V, né? Tem a manguinha, que eu gosto. É uma malha fininha, mas é uma malha bem confortável, bem macio. Eu quero colocar amanhã, quando eu estiver indo para casa do meu filho, eu vou colocar esse vestido e vou colocar uma rasteirinha marrom, que vocês já conhecem, da loja da Renner. Quero colocar amanhã. E ainda vou colocar essa minha bolsa aqui, meninas. Então, acho que vai ficar assim um look bem legal, né? Para mim ir para casa do meu filho, depois dá para me usar lá no outro dia também. E eu sei que eu vou ficar assim bem confortável. Ele tem um comprimento midi, tá? Vou ver se eu consigo tirar uma foto e deixar aqui pra vocês. Se eu conseguir tirar a foto, meninas, eu deixo aqui, tá bom? Já é 10 e pouca da noite, 10 e meia. Tô tão cansada, mas tudo bem, né? Graças a Deus por isso, né? Mais um dia que o Senhor nos concedeu, né? Um dia foi abençoado. Essa semana foi uma semana, meninas, bem difícil. Aconteceu tanta coisa, meninas, que eu nem vou começar a contar pra vocês. Vocês vão ficar assim, admirados de tanta coisa que aconteceu essa semana comigo. Mas em todas elas, o Senhor me deu vitória. Porque como eu sempre digo para vocês, eu nunca estou sozinha. Porque quem tem Jesus nunca está sozinha. Seja qual for a situação que você estiver, o Senhor vai sempre te dar direção por onde você deve ir, o que você deve fazer. É muito bom ter Jesus, né? Então eu passei muitas coisas essa semana, passei muito mal. Teve um dia que eu não consegui trabalhar, tá, meninas? Na terça-feira eu me senti muito mal, quase fui pro hospital. Mas graças a Deus consegui me recuperar. Então não trabalhei na terça, né? Falei que não ia falar e tô acabando falando, né, meninas? Mas é isso. Mas em todos esses dias aí dessa semana que aconteceu muitas coisas, o Senhor me deu vitória, me abençoou e eu agradeço a Deus por essa semana abençoada que Ele me deu. E voltando aqui pro look, meninas, porque se deixar eu fico só falando.
É um vestido midi e ele tem fenda aqui na parte na lateral, né? Tem uma fenda, não é a fenda grande, tá? É uma fenda assim pequena de um lado e do outro. Eu vou deixar depois uma foto pra vocês. Eu peguei o tamanho M e ele custa R$99,99, tá? Como eu falei pra vocês, tem preto com listra branca e tem esse no bege com listra branca. Eu queria o preto, mas não tinha, eu comprei esse e eu gostei desse aqui também. Então tem esse vestido que eu comprei hoje na loja da C&A, junto com esse maiô. Vou compartilhar com vocês uma peça que eu comprei na loja da Riachuelo. Eu comprei outras, mais duas coisas, eu comprei um chinelo e comprei uma camisa pro meu filho, mas já tá lá, não vou compartilhar com vocês, né? Mas eu comprei lá na loja da Riachuelo esse shortinho, meninas. Lembra que eu tinha compartilhado com vocês no meu outro vídeo de comprinhas? Eu compartilhei com vocês um desse aqui, ó, que eu tinha comprado no tamanho M, só que ele ficou como? Ele ficou ótimo, tá? Certinho. Não fica nada de transparência se você colocar um vestido transparente ou uma saia. Porém, não dá aquela firmeza na barriga, que é o que eu gosto, meninas, que dá uma apertadinha ali na gordurinha, né? E aí eu fiz o quê? Vi esse aqui hoje na loja da Riachuelo e eu comprei no tamanho P, que eu acho que vai ficar mais justinho. É caro, né, menina? R$79,90, mas é um material bom, tá? Um material bem forte, ó. Vocês veem aqui, tá vendo como ele estica? É um material bem forte. Ele é assim, ele fica igual bermudinha, ó, estica bastante, tá? Aqui nessa parte tem esse detalhe pra colar, né? Ó, tá vendo? Essa parte aqui cola. E aí, na loja da Riachuelo, eu comprei isso, tá? Comprei, né, um chinelo, né, como eu falei pra vocês, uma camiseta pro meu filho. Comprei esse shortinho e comprei outras peças íntimas, meninas, mas eu não vou compartilhar com vocês, né? Sutiã, calcinha, essas coisas que a gente já sabe, né? E que a gente sempre tem que comprar também. Então, foi essas pecinhas que eu comprei na loja da Riachuelo e foi somente isso, tá? E agora eu vou compartilhar com vocês o que eu comprei na loja da Renner. Foram duas peças, a minha sandália, meninas, e eu vou passar o ano novo aí juntamente com esse meu vestido aqui, tá? Então, meninas, na loja da Renner, que é uma loja que eu gosto bastante, eu comprei... Primeiro, deixa eu compartilhar antes da sandália, deixa eu compartilhar esse short. Eu comprei esse short aqui, meninas, ó. Tá vendo? Eu, inclusive, eu tenho a calça, que eu comprei uma calça nesse mesmo jeans, com esse mesmo detalhe de amarrar aqui, quando eu fui pro Beto Carreiro com a minha família. Como eu ia andar no parque, né, meninas, não dá pra andar de saia e vestido, né? Eu sempre falo pra vocês que eu realmente só uso saias e vestido, tá? Mas há situações que você tem que colocar uma calça, como ir no parque. Você tem que colocar uma calça, você não vai andar no brinquedo lá no alto de saia, né? Mesmo que você esteja com shortinho por baixo, pode agarrar em alguma coisa e você sofrer um acidente. E o short, meninas, eu queria comprar um shortinho assim bem larguinho, sabe, pra mim ficar bem à vontade, porque quando eu vou pra casa do meu filho, meninas, eu brinco muito. Eu jogo vôlei, eu brinco de bola, eu, pra tudo, eu gosto de ficar à vontade com meus filhos, aproveitar bastante a companhia deles, tanto dos meus filhos, quanto das minhas noras e dos meus netos também. Então, por isso que eu comprei esse shortinho aqui na loja da Renner. Eu achei, assim, um valor pra um short, né, mas tudo bem, ele custou, ó, R$99,90. Eu peguei o tamanho M, tá? Ele tem esse elástico aqui na cintura, ó, bem largo. Tem essa faixinha pra você amarrar. Essa cor mais escura que eu gosto. Ele tem bolso, tá? Tem bolso. E ele tem assim a perna dobradinha. É um short que eu acho que ele não vai ficar muito curto, né? Pra mim brincar lá com os meninos lá jogando bola, ficar bem à vontade junto com eles. Então eu gosto de botar assim um short, né? E se bobear, meninas, eu tomo até banho de piscina com esse short, tá? Eu gosto de ficar assim bem confortável, tanto pra tomar banho de piscina, apesar que eu tenho um outro short ali, que é mais fino, né? Que dá mais pra mim tomar banho de piscina, tá bom? Mas aí eu comprei esse short na loja da Renner também, que eu estava querendo um shortinho desse aqui pra mim aproveitar pra brincar bastante com meus filhos.
e com meus netos também, se Deus quiser. Eu amo estar, meninas, na companhia da minha família, dos meus filhos, das minhas noras. E é tanto trabalho, a gente trabalha tanto que a gente não tem muita oportunidade de estar junto, né? Que quando eu consigo estar junto com eles, eu quero aproveitar todos os momentos com eles. Brincando, jogando, correndo atrás de bola, brincando de alguma coisa. A gente sempre está correndo e brincando bastante. Então, eu comprei esse short na loja da Renner. E também comprei a minha sandália, que agora vocês vão ver. Meninas, meninas, deixa pra mim nos comentários se vocês gostaram, tá bom? Eu fiquei meio assim, vou colocar nos pés, vou mostrar pra vocês também nos pés. Mas eu gostei, meninas, e vocês não vão acreditar. Eu fui na Riachuelo, fui na C&A, fui na loja da Constância, que é uma loja que vende bolsas e calçados, à procura de um tamanquinho. Eu não queria sandália que tivesse que abotoar, eu queria um tamanco de salto quadrado, né? Pra me colocar com o meu vestido na noite de ano novo. Quando eu cheguei na loja da Renner, só tinha esse e exatamente o meu número, não tinha outro, somente esse. Eu falei, então ele tá me esperando, porque foi o modelinho que eu gostei, foi esse aqui, meninas, no prata. Eu não tenho sandália nessa cor, né, no prata. Ele calça, meninas, muito bem. Olha a frente dele. Deixa eu mostrar assim primeiro, pra vocês verem, ó. Ele calça, meninas, muito bem. Esse tamanquinho no prata, tá vendo? Tem esse detalhe desse nó aqui na frente. Eu me lembro que eu já tinha visto ele na loja da Renner. E aí, quando eu vi, já tinha gostado. Mas eu não tinha provado ele ainda. E aí hoje, exatamente hoje, sábado, dia 30, eu falei, não, vou provar esse aqui. Só tinha esse número, né? Eu falei, nem posso ficar procurando muito, porque no dia de hoje, meninas, as lojas não tem muita gente no shopping, porém, tem poucas peças, né? Então não dá pra você ficar procurando muita coisa, porque já foi tudo, o povo já comprou mesmo. E aí quando eu vi que esse aqui era o meu tamanho, 37, esse salto que eu gosto, que é um salto, né, confortável, meninas, do tamanhozinho que eu gosto, eu meço, meninas, pelo meu dedo. Se o salto for do tamanho, da altura desse meu dedo aqui, com certeza eu vou ficar confortável, tá? Pra mim, isso aqui dá certinho, tá, meninas? Eu meço assim, ó. Se for essa altura, então pra mim dá certo. Então foi esse tamanquinho que eu comprei, meninas, na cor prata, né? E eu gostei, ó, bastante dele. Vou mostrar pra vocês nos meus pés como que ele fica. Ele custou 150, pena que ele não estava na promoção, porque na loja da Renner, meninas, tem muitos calçados nas promoções. Eu gravei um tour para vocês na seção dos calçados, aonde tinha tênis na promoção, compartilhei com vocês os tênis. Tinha algumas sandálias, essa daqui não estava na promoção, tá? Também só tinha essa, né? Quando eu achei hoje, só tinha essa daqui. E aí, meninas, eu, no dia que eu gravei esse tour pra vocês, nos saldos dos calçados da loja da Renner, tinha um tênis e tinha também uma rasteirinha que eu estava querendo muito. E hoje, quando eu voltei pra comprar essa daqui, eu ia comprar o tênis com detalhe no marrom, não tinha mais. Acabou tudo, meninas. Acabou tudo que tava com R$99,90. A maioria das peças, dos calçados, todo mundo já levou. E aí eu não consegui comprar o tênis, né? Graças a Deus por isso, que pelo menos eu não gastei mais, né, meninas? Então eu comprei somente esse tamanquinho por R$159,00. Mostrei pra vocês o valor. Ó, R$159,90. Gostei bastante. Vou compartilhar agora com vocês aqui ele nos pés, tá bom, meninas? Lindo, lindo, lindo. Gostei, meninas. Eu tenho, acho que uns 4 tamanquinhos, mas eu tenho um verde com bege. Eu tenho um off, que é da loja da Constância, que eu gosto bastante. Eu tenho um preto da loja da Renner com duas tiras. Deixa eu ver mais o que. E eu tenho um bege com as tiras na transparência da loja da C&A. Então eu falei, não, vou levar esse daqui no prato, né? Porque é uma cor que eu não tenho e eu gosto muito de tamanquinho, meninas. Enfio o pé, tô prontinha. Então esse aqui eu sei que eu vou usar bastante pra mim poder ir pra igreja, né? E quando tiver uma ocasião assim também, uma festa, alguma coisa, dá pra mim usar também esse no prata. Combina com tudo. Prata e dourado combina com qualquer cor de look, né? Vou mostrar aqui um videozinho pra vocês. Ele nos meus pés. Olha, meninas, como que ele fica nos pés, ó. Bem bonito, né? Tem esse detalhe.
é bem firme essa parte da frente dele. E na parte de trás ele fica assim, ó. Tá vendo? Tem um saltinho. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui no, ó, no espelho como ele fica. Tá vendo, meninas? Ó. Saltinho. Ele é assim, ó. Frente quadrada. Ó. Gostei, meninas. Gostei da forma como ele ficou nos pés e ele é bem confortável. Tá? Bem confortável mesmo. Pronto, menina, coloquei aqui o vestido da loja da Ceia. Nossa, como eu gostei, meninas. Não dava nada por esse vestido, hein? Vocês sabem, meninas, eu vi esse vestido numa moça na rua. É, eu olhei e falei, nossa, aquele vestido da loja da Ceia. Só que o dela era preto com a lista branca, né? Então eu tinha visto nela e eu vi que ficou tão bonito nela. Eu falei, não, peraí, vou comprar um vestido desse também, básico. Porque eu achava bonito, porém eu achava que não vestia bem. Mas olha como ele veste bem, meninas. Decote V, não fica muito decotado. Tem a manguinha do jeito que eu gosto. Olha, bem fresquinho. Eu estou com aquela cinta, né? Pra não ficar nada transparente, né? E ele tem a fenda aqui, ó, na lateral. Ótimo, né? Ai, menina, já quero encontrar o preto, hein? Se eu achar o preto, com certeza eu vou comprar o preto. Gostei, meninas. Gostei bastante. Coloquei ele com a rasteirinha, ó, da loja da Renner, que vocês já conhecem, né? Mas poderia ser outro também. Pode ser também um tênis branco. Ai, gostei bastante do jeito como ficou esse vestido. Aí eu coloquei essa bolsa aqui da loja da Renner, ó. Ficou ótimo, né, esse look. Gostei, meninas. Agora eu vou colocar ali a saia branca da loja da C&A também. E vou compartilhar com vocês agora. Eu não ia mostrar não, meninas, mas eu resolvi compartilhar, já que eu estou aqui maquiada, prontinha, né, assim, né? Já é tarde já, tá, meninas? Olha, pra vocês verem aqui a hora. 11 horas da noite, meninas. Mas eu estou aqui gravando para compartilhar esse vídeo com vocês. Mas vamos lá. Então ficou assim esse vestido da loja da C&A. E eu já estou querendo outro, né, meninas? Porque é assim, né? A gente veste, vê que ficou bom, a gente já fica querendo outro, né? E agora eu vou compartilhar com vocês a saia branca da loja da C&A. Então essas, meninas, foram as minhas comprinhas. E agora eu vou compartilhar com vocês esse presentinho que eu ganhei de uma pessoa muito querida. E se por acaso ela estiver assistindo esse meu vídeo, quero te desejar um feliz ano novo. Que você tenha um ano de 2024 abençoado pelo nosso Senhor Jesus, tá bom? Desejo muitas bênçãos para você e para toda a sua família, em nome de Jesus. E essa minha querida, essa minha amiga, deixou para mim, deixou não, meninas, me deu esse presentinho, ó. Tá aqui nessa bolsa e eu gostei bastante, principalmente pelo que tá escrito, que quer dizer tudo para mim, essa palavra, né? Principalmente porque nós estamos começando um novo ano e o ano de 2023 se passou e nós temos que ter gratidão a Deus por tudo que Ele faz por nós, porque nós estamos vivos, né? Temos fôlego de vida e é Ele que nos dá força, saúde, né? Nos ajuda todos os dias. Então nós devemos ser gratos a Deus por tudo. E ela me deu aqui, meninas, esse presentinho. Vem assim tão bonitinho, olha, bem embalado, tá vendo? Muito linda, é dessa loja aqui, ó, Dália Franco, ó, tá? É dessa loja aqui, aí vem assim, ó, e eu gostei bastante, meninas. Quem é que não gosta de ganhar um presente, né, meninas? Eu gosto muito de ganhar presente. E é uma camiseta, meninas, porque vocês sabem que eu sou a louca da camiseta, gosto muito, sou apaixonada por camiseta. E ela vem escrito o quê, meninas? Olha pra isso. Gratidão, meninas, é uma palavra, né, para mim muito importante. Gratidão a Deus por tudo que Ele faz por nós, né? Como nosso Senhor Jesus é maravilhoso, como Ele é misericordioso, amoroso, nos guarda, nos protege, nos ajuda. E mais, Ele tem bênção para as nossas vidas, né? Ele tem salvação, Ele tem vida eterna para todas nós, né? Então essa palavra aqui define o ano de 2023 que se passou e também define o ano de 2024 que já chegou, né? E que será abençoado pelo nosso Senhor Jesus. Gratidão. Muito obrigada, querida, por essa camiseta. Com certeza eu vou usar ela bastante, né? Recebo o meu abraço e um feliz ano novo para você e toda a sua família, em nome de Jesus. Então, meninas, essa foi a camiseta, tem esse detalhe, ó, no dourado, que eu achei muito linda. Muito linda, né, meninas? Linda demais, tá? Com certeza eu vou usar bastante. Ela é uma malha muito gostosinha e eu gosto muito. Inclusive, meninas, tem uma saia branca, né?
com estampa de azul, que eu já compartilhei com vocês no meu vídeo de comprinhas anterior, né? E eu já quero usar essa camiseta com essa saia, que eu acho que vai ficar bem interessante, bem legal. Tá bom, meninas? Então esse foi meu presentinho que eu ganhei dessa pessoa muito especial e muito querida. Pronto, meninas, coloquei aqui a camiseta da gratidão. É uma malha bem fininha, sabe, meninas? Bem confortável. Tá amassada, tá, meninas? Porque eu não passei essa camiseta e nem passei a saia também, porque já é 11 e pouca da noite. Mas eu só queria colocar para compartilhar com vocês como que ficou, tá? Então, coloquei a camiseta e coloquei com a saia branca. A saia branca marca bastante a barriga, tá vendo, meninas? Inclusive, o bolso da saia aqui, ó, marca, tá? Mas tudo bem, não ligo não, meninas. A saia está amarrotada, porque eu não vou passar agora. Ó, tem as fendas aqui nas laterais, igualzinha a jeans. Veste muito bem, tá? Eu acho que eu não vou cortar, porque assim, com o salto, tá vendo? Fica ótimo para usar com salto, né? E eu coloquei nos pés, ó, o salto no prata, né? Coloquei o saltinho ali, o tamanquinho. E ficou assim, meninas. Eu não usaria essa saia com essa camiseta branca, tá, meninas? Eu usaria essa camiseta branca com uma saia jeans ou estampada, tá? Com a saia branca, eu colocaria uma cor, tá? Na camiseta ou na blusa que eu fosse colocar, tá? Usaria, assim, uma blusa verde. Uma verde com essa saia branca ficaria legal. Não gosto de look assim todo branco, tá? Eu usaria outra camiseta com essa saia e essa camiseta com uma outra saia. Eu coloquei as duas peças junto e também com o tamanquinho para vocês verem aí as peças do vídeo de comprinhas. A saia está bem amassada, mas eu estou bem cansada para passar essa saia, meninas, tá bom? Então, só para compartilhar aí com vocês como que ficou. E eu gostei bastante, meninas, de ter comprado essa saia e também pelo valor, né? R$69,90. Então, um pouquinho gordinha, mas tudo bem. Faz parte, né, meninas? A gente come, então engorda, né? Fazer o quê? E a blusa, meninas, a camiseta, eu gostei bastante, principalmente do que está escrito. Linda, linda, linda. E com certeza eu vou usar bastante. Eu dei um nozinho aqui do lado, que é do jeitinho também que eu gosto de usar essas camisetas assim. E eu gostei, meninas, da forma como ficou. Gostei também do tamanquinho. Gostei de tudo que eu comprei, meninas. Então, é isso. Assim que ficou esse look. E essas, meninas, foram as minhas comprinhas. E eu aproveitei de ter feito as comprinhas e vim aqui para desejar aí um ano de 2024 abençoado para todas vocês, em nome de Jesus. Tá bom, meninas? Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo que eu estou trazendo para vocês. Se vocês gostaram, meninas, não esqueça de deixar o meu like. Deixa para mim nos comentários qual foi a peça que vocês mais gostaram. Deixa para mim nos comentários sugestão, dica, o que vocês quiserem deixar, meninas. Podem deixar nos comentários. Eu gosto das dicas que vocês me dão, tá, meninas? São bênção também. Então, pode deixar nos comentários o que vocês quiserem. Eu leio todos os comentários, tá bom, meninas? Muito obrigada a todos vocês pelo ano de 2023 que vocês ficaram aí juntinha comigo. E eu espero que esse ano também, de 2024, vocês estejam aqui todos os dias comigo também. Tá bom, meninas? Que nós venhamos ter muitos tour, que nosso Deus abençoe a minha vida, me dando muita saúde para mim fazer bastante tour para vocês, compartilhar aí bastante novidade, bastante promoções, né, meninas? E deixa dicas aí, meninas, de vídeo. O que vocês querem que eu compartilhe com vocês? Vocês querem bater um pouco de papo, falar um pouco de Jesus? O que vocês quiserem, deixa para mim nos comentários que com certeza, assim que eu puder, eu faço para todas vocês, tá bom? Então, recebo o meu abraço. Muito obrigada a todas vocês por estarem aqui mais uma vez. E que Jesus continue abençoando a sua vida, a sua casa e a sua família. Que você tenha um ano de 2024 abençoado pelo nosso Senhor Jesus. Tchau, meninas. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.